E aí galera, espero que esteja tudo bem com vocês, porque eu tô extremamente contente com as proporções que a brincadeira que fizemos no último domingo tomou. Se você é um jogador que acompanha as atividades da comunidade brasileira do EQ3D, deve no mínimo ter ouvido falar do casamento do Clap e da Lilith66, que são meus amigos particulares e membros da guilda da qual eu faço parte, a Griffin's Honor. E antes disso, eles são duas figuras muito icônicas dentre os jogadores brasileiros, visto que praticamente todo mundo conhece eles, já que são administradores do grupo EQ3D Brasil no Facebook, que eu já citei várias vezes aqui no canal e até fiz uns vídeos especificamente sobre ele. Pois bem, no último domingo, que foi dia 18 de abril, aconteceu o que eu arrisco dizer que foi o maior evento brasileiro de todos os tempos no EQ3D, que foi o casamento desses dois. Quem conhece eles sabe que essa ideia deles dois juntos é um meme muito antigo lá no grupo do Facebook, e por conta disso o Clap teve a ideia de fazer essa celebração e me convidou para ser o padre. E pessoal, o que era para ser uma mera brincadeira entre amigos acabou se tornando algo de proporções imensuráveis. Tudo começou quando o Clap estava fazendo o convite e pensando em quem ele ia chamar. E conversando com ele numa call do Discord, a gente acabou pensando em chamar o Artix para participar. E depois de muito hesitar e tendo a certeza de que ele não iria, o Clap acabou convidando o Artix e o Blaze, que é um popular membro da equipe de programadores do jogo, para participar. E ambos toparam. Quem também foi convidado foi ninguém menos que o Gold Raven, e ele também foi. A festa foi realizada no Santuário dos Fundadores, que é um mapa bonito, porém com uma capacidade baixa de jogadores. Tanto que quando a gente começou a receber reclamações de que o pessoal já não estava mais conseguindo entrar no mapa porque ele estava cheio, o Blaze, que foi um dos primeiros a chegar, disse que quebraria a regra e puxaria os convidados que não estavam conseguindo entrar. Então o Clap e os outros convidados que já estavam por ali começaram a citar os nicks do pessoal e o Blaze foi trazendo um por um. E todos foram se organizando lado a lado para assistir a tão esperada chegada da noiva. Depois de tudo isso eu comecei a celebração, teve votos dos noivos, teve todo mundo jogando skills nos dois depois do sim e muita, mas muita festa em seguida. A ideia a princípio era levar todo mundo pro Yulgar pra colocar umas músicas aleatórias numa call do Discord e ficar batendo papo até Deus sabe quando, mas o Blaze começou a fazer alguns spawns, como esse aí que tá aparecendo na tela pra vocês, e sugeriu que fôssemos pro Heroes Hangouts, que é um mapa com capacidade para cerca de 100 jogadores. E o mapa lotou. O Gold Raven fez um aviso no servidor da E-Federation de que ocorreria um live event ali em homenagem aos casados. E foi aí que o Artix em pessoa apareceu para fazer os spawns, o que levou cerca de 2 horas, eu acho. Teve todo tipo de spawn possível que a gente possa querer em um live event no EQ3D, e o ponto alto foi quando o Blaze e o Artix decidiram presentear os noivos com nada mais nada menos que o raríssimo Chibi Blaze, um pet que só dropa do Big Blaze durante esses eventos, e uma foice especial que só pode ser obtida quando o próprio Artix presenteia alguém com ela. E depois que a festa acabou, a gente ainda estava meio sem acreditar no quão grande tudo isso se tornou, esse evento acabou se tornando o assunto do momento lá no Twitter. Literalmente todo mundo ficou falando sobre isso por algum tempo, algo que certamente eternizou esse como um dos maiores momentos da história da nossa comunidade nesse jogo. E eu só tenho a parabenizar os dois, porque mesmo que tenha sido tudo apenas um meme, foi algo extremamente marcante para todo mundo que participou. E caso você tenha perdido, e se você quiser ficar sabendo de quando acontecem eventos assim, confere os links que estão aí na descrição do vídeo para você ingressar nos grupos da comunidade brasileira. Isso com certeza vai fazer a sua experiência nesse jogo valer muito a pena. Eu fico por aqui, deixe a sua curtida e se inscreva no canal para ficar por dentro de tudo o que acontece no mundo de lore. Eu sou o Huart e a gente se encontra no próximo vídeo. Até lá!